And I was making notes. I loved that you pointed out that the goal is to find the best fit, because often I find with international students, they've heard of Harvard, they've heard of Yale, but they don't realize that there are thousands of other high quality higher education programs that could benefit them here in the United States. So thank you for stressing that. As a virtual English language fellow sponsored by the U.S. Department of State, I had the privilege of serving as a visiting professor at the Federal University of Goiás in Goiânia, Brazil. My students, several of them began to ask me, how could they study in the U.S. or how could they find out about programs in the U.S. either as undergraduate studies or as graduate students, and even some of the scholars that were in my class were interested in how they could find visiting professor posts. And so I contacted the Regional English Language Office in Brasilia, and they referred me to the Education USA program in Goiânia. And so I had the privilege of meeting through the internet our guest. And today, I'd like to introduce to you Luis Dias, and he is with Education USA. He is an advisor there, and he's going to tell you a bit about himself and about Education USA. So welcome, Luis. Hi, Darlene. Thank you so much for having me. It is really a pleasure and an honor for me to be here talking about Education USA and international opportunities, you know, international for everybody else, right? For those of you who are not Americans and who have the dream or the plan or the wish to study in the United States, I'm here to tell you that there is a way. The United States believes that in diversity, believes in encouraging more people to come and study and have access to world top class universities and higher education. So, olá, boa tarde, bom dia, boa noite a todos e todas, né? Qualquer hora do dia que você estiver assistindo esse vídeo, para mim é um prazer muito grande estar aqui. Quero agradecer imensamente a Darlene por me receber, por estar, me convidar para estar aqui no canal do YouTube dela. Para mim é um prazer muito grande poder estar falando com vocês, com a comunidade que pretende talvez estudar nos Estados Unidos, né? E de que forma fazer isso. Então, para mim é uma alegria muito grande falar sobre o Education USA, que é essa rede fantástica de escritórios que te auxilia a estudar, a conseguir esse sonho de estudar nos Estados Unidos. Então, vou compartilhar a minha tela aqui, para que a gente faça, né, o início da apresentação, que eu vou falar um pouquinho sobre o que é o Education USA e como que a gente pode te auxiliar, né? Então, a sessão de hoje é chamada Getting Started, começando, iniciando, né, os seus primeiros passos rumo a uma universidade americana. Eu sempre gosto de começar as minhas apresentações com uma pergunta, né? Você sabe quantos brasileiros hoje estudam nos Estados Unidos? Você tem essa noção? Ou quantas instituições de ensino superior existem nos Estados Unidos? Né? A resposta talvez possa te surpreender, porque nós temos 16 mil alunos, mais de 16 mil alunos estudando nos Estados Unidos hoje, alunos do Brasil. O Brasil hoje faz parte do top 10 de países que mais mandam alunos para estudar nas instituições americanas. Né? E são mais de 4 mil instituições de ensino superior, próximo a 4.700 instituições de ensino superior entre universidades, faculdades, entre outras institutos de ensino superior. Então, talvez você conheça, né, alguma instituição dos Estados Unidos, mas o que a gente quer dizer é que existem mais de 4 mil. Uma delas vai ser a ideal para você. A gente busca aquilo que a gente chama de best fit, né, ou a melhor escolha. Tem que realmente casar com você, seus objetivos pessoais, profissionais, acadêmicos, né, tudo aquilo que você almeja em termos de estudos. A gente tem que encontrar qual é essa universidade que vai te proporcionar
essa experiência de estudar nos Estados Unidos da melhor forma possível. É justamente para isso que existe o Education USA. O Education USA é a sua fonte oficial de estudo nos Estados Unidos. Nós somos afiliados ao Departamento de Estado dos Estados Unidos, e nós temos mais de 400 escritórios no mundo, espalhados em mais de 170 países. Então, eu tenho certeza que tem aí pertinho de você, perto da sua casa. Aqui no Brasil, nós temos hoje mais de 40 escritórios, que dá aí uma média de mais ou menos 10% da totalidade dos escritórios localizados aqui no Brasil. O meu escritório fica aqui em Anápolis, Goiás, bem pertinho de Brasília. E a gente trabalha, com todas as universidades e instituições de ensino superior dos Estados Unidos. Nós não representamos nenhuma instituição em particular, Nós defendemos e nós trabalhamos com todas as instituições. Nós representamos o sistema de educação superior dos Estados Unidos. E é justamente por isso que as nossas informações são as mais precisas, as mais abrangentes e as mais atualizadas, e sem falar das mais imparciais que você vai encontrar. Nós não somos uma agência, Nós não queremos favorecer uma instituição ou outra, mas sim nós queremos que você alcance o objetivo de estudar nos Estados Unidos. Todos nós, os orientadores, os advisors, são treinados pelo Departamento de Estado dos Estados Unidos para te oferecer essas informações, mais precisas, abrangentes, atualizadas e imparciais sobre todo o sistema de educação superior dos Estados Unidos, tá? E de que maneira nós fazemos isso, Como que o Education USA pode te ajudar a realmente conseguir esse sonho, esse desejo, essa vontade de estudar nos Estados Unidos? Nós trabalhamos com uma metodologia de 5 passos, O nosso primeiro passo, e na minha opinião o mais importante, é conhecer as suas opções. O que é o sistema de ensino superior dos Estados Unidos? Quais são as universidades, instituições, faculdades, quais são os diferentes tipos que existem, O que é uma university, o que é uma community college, o que é uma liberal arts college, O que é um 2+2, o que é uma research intensive, Que tipo de estudo você está buscando? Uma graduação, uma pós-graduação, mestrado, doutorado, enfim. Entender tudo isso faz parte do seu passo 1. Entender o sistema e alinhar isso com seus objetivos pessoais e profissionais. Quais são as suas prioridades? E a partir disso, fazer uma busca de instituições que serão as mais adequadas e mais que têm aí uma afinidade maior com você, criando essa lista, de programas ou instituições para as quais você pretende aplicar. E o Education USA possui os recursos para que você consiga fazer essa busca, filtrando dentro daquele universo que nós falamos de mais de 4 mil instituições, qual que vai representar o seu best fit. Então, nós vamos fazer uma busca muito intensa, filtrando realmente quais são as melhores opções para você. Para mim, é mais importante, O seu planejamento para estudar nos Estados Unidos começa aí, é o seu primeiro passo. O nosso passo 2 é encontrar maneiras de custear esses estudos, entendendo que nos Estados Unidos as instituições, mesmo as públicas, são pagas, Então você vai ter que entender quais são os custos que estão associados para estudar nos Estados Unidos. Além das taxas acadêmicas, que você paga diretamente à universidade, nós vamos ter que considerar os custos de moradia, acomodação, alimentação nos Estados Unidos, os custos relativos às taxas consulares, enfim, tudo isso está associado a totalidade, desses custos. E aí existe um planejamento financeiro que é feito para que você realmente consiga alcançar esses estudos de uma maneira que realmente faça sentido dentro da sua realidade financeira, Então a gente vai ter que pensar qual é a totalidade, de onde vão vir esses recursos. Esses recursos serão pessoais, familiares? Esses recursos vão vir na forma de uma bolsa de estudos? Talvez de um trabalho estudo, empréstimos, enfim, nós vamos explorar todas as possibilidades. O que eu já posso falar de antemão é que dificilmente a totalidade dos custos, 100% dos custos, vem de uma fonte só. É muito raro que o aluno pague 100% dos custos, ou que isso venha de uma fonte só, de uma bolsa de estudos integral que cubra tudo, Então a gente realmente vai ter que pensar que cada pedacinho vai vir de um lugar, e aí fazer esse planejamento financeiro é muito importante, Por isso que a gente faz isso já no nosso passo 2.
O nosso passo 3, portanto, é realmente partir para a candidatura. Quais são os documentos? Quais são as provas? Quais são as peças do seu, da sua candidatura que precisam ser montadas, que você precisa ir atrás para realmente ter uma candidatura competitiva e bem-sucedida, né? Então, o Education USA te ajuda, né? Toda a preparação, desde material de preparação para as provas, entender quais são as redações, textos que você precisa que você precisa fazer, né, para poder aplicar. Então, tudo isso tá dentro do trabalho do Education USA e do seu passo 3. Eu diria que o passo 3 ele é o mais longo dessa caminhada, porque ele se estende ao longo de muitos meses, né? A gente realmente diz, geralmente diz que uma candidatura bem-sucedida começa aí de 12 a 18 meses antes do prazo de início, né, dos seus estudos, né? Então, começar com antecedência realmente faz uma diferença muito grande na sua candidatura. Eu vou falar um pouquinho sobre a candidatura mais a fundo nos slides a seguir, tá? Por fim, a gente te auxilia a tirar o seu visto de estudante, né? Os alunos que são aceitos para estudar nos Estados Unidos vão geralmente ou com visto F ou com visto J. E esses vistos existem ali, né? Um procedimento que precisa ser seguido, né? Preenchimento do formulário DS-160, juntamente com o formulário I-20, no caso do visto F, ou do DS-2019, no caso do visto J. Então, esse visto de estudante, a gente também dá essa orientação para que você realmente consiga o seu visto. Para entrar e estudar, né, nos Estados Unidos. E por fim, o nosso último passo é o passo mais tranquilo, é o melhor, né, porque o mais gostoso, uma vez que você já passou por todo o processo, foi aceito, está com o seu visto na mão, é só pegar o avião e ir. Então a gente tem um processo de preparação da sua ida, né? Imagine você que você está indo estudar, sei lá, em Nova York ou em Boston, nessa época do ano, né? O frio já está chegando nos Estados Unidos. Né? Será que você está preparado? Você que nunca viu neve, você está saindo aqui de Goiânia, pertinho de mim, né? Um calor de 40 graus, você está indo do Rio de Janeiro, com sol a pino, né? E você está indo para uma região que está fria. Você está preparado para esse choque térmico, né? Sem falar os choques culturais, né? Como é a vivência com um professor dentro de uma sala de aula de graduação ou pós-graduação nos Estados Unidos. Então, nós temos essas sessões de orientação pré-partida para que realmente a gente minimize potenciais choques que podem acontecer quando se estuda em outro país. Então, esses são os nossos 5 passos para que você realmente consiga. Então, você pode ver que nós, do Education USA, te acompanhamos desde o primeiro processo, ou seja, o que é uma universidade, uma college, entender quais são as suas opções, até o dia que você embarca para ir para os Estados Unidos. Isso é o trabalho do Education USA. Então, aprofundando um pouquinho mais sobre o processo de candidatura, que é o nosso passo 3, quais são as provas, quais são os outros etapas, outros documentos que você precisa juntar? E aí aqui eu fiz um esquema para que você consiga entender, né, tanto na graduação quanto na pós-graduação, mestrado e doutorado, né, quais são os testes padronizados que você precisa fazer. Na graduação, eu estou falando sobre o SAT e o ACT, né? São provas aqui no Brasil equivalente ao Enem, né? Que você vai ter que fazer, mas é importante lembrar que algumas instituições, né, já estão sendo o que a gente chama de test optional, ou seja, você pode submeter as provas, né, ou não, vai depender, isso é analisado caso a caso, junto com seu advisor. Na caso da graduação, na pós-graduação, a gente está falando do GRE ou do GMAT, que são as provas padronizadas. Você pode ver que é comum aos dois níveis de educação é o teste de proficiência em língua inglesa. Aqui nós temos como exemplo o TOEFL, o IELTS ou o Duolingo. Não são só esses, mas esses são os mais comuns, tá? Que você deve submeter. Você não deve submeter todos, você vai escolher um, dependendo da sua lista de universidades ou programas, qual que é que as universidades, né, ou instituições aceitam, para que você comprove um nível de proficiência em língua estrangeira. Ah, mas Luiz, eu não sei se o meu inglês está no nível correto, estou iniciando ainda os meus estudos. Tudo bem, você não precisa necessariamente ter uma nota alta no TOEFL, no IELTS ou no Duolingo. O que acontece, e é muito comum, a maioria das instituições dos Estados Unidos tem um programa que chama Pathway, que considera que você é um bom aluno, mas você ainda precisa ter um nível de inglês um pouco maior para que você consiga aproveitar
melhor os seus estudos lá. Então, o que acontece é que eles te garantem a admissão, vamos supor, pro semestre de outono, né, que começa geralmente em setembro, mas você vai no semestre de verão para poder fazer um curso intensivo de inglesa na própria instituição. É muito comum, tá? Então, saiba que o inglês ele é muito importante, essencial no seu processo de candidatura, mas ele também pode ser contornado de outras formas. Por isso que um advisor é a melhor pessoa para te orientar nesse sentido. Então, para além das provas que você precisa submeter, e aí é que a gente fala, né, quais são as maiores diferenças, né, entre o processo de candidatura para as universidades americanas do processo aqui no Brasil e outros lugares do mundo, é que aqui no Brasil, por exemplo, você faz um Enem, que é um exame, e baseado nessa prova, na sua nota, você é aceito ou não. Né? Nos Estados Unidos, a gente costuma dizer que você é mais do que alguma nota, né? Então você precisa ser avaliado também por outros quesitos, né? Então, na graduação, você vai escrever uma redação, né, pessoal, falando, né, sobre você. É uma chance que eles te dão deles te conhecerem um pouco melhor. Quem é você para além das suas notas, né? No mestrado e doutorado, nós temos aí o personal statement, o statement of purpose, em que você relata não só a sua história, mas também os seus objetivos acadêmicos e pessoais, trazendo aí um elemento um pouco mais personalizado, individualizado para sua candidatura, que talvez a frieza das notas não consigam traduzir quem você realmente é. Né? Então, essa é o que a gente chama de uma aplicação de uma candidatura holística, né? Para além das suas notas, né? Quem é esse candidato? Por que ele está aplicando para esse programa? Aqui no meio nós temos os documentos que são comuns aos dois níveis, né? De estudos, tanto graduação quanto pós, que são os seus históricos, o seu diploma, alguns formulários que precisam ser preenchidos, inclusive financeiros. E aí você fala, mas Luiz, os meus históricos, meu diploma estão em português, eu posso submetê-los em português? Esses documentos eles precisam ser traduzidos. E as traduções do Education USA são certificadas pelo Departamento de Estado e para fins acadêmicos aceitos por todas as instituições dos Estados Unidos. Então, isso te economiza aí bastante em termos de tradução juramentada ou qualquer outro tipo de tradução. Então, conte com os serviços do Education USA também para essa etapa, tá? Do processo de aplicação. E por fim, nós temos aqui algumas atividades extracurriculares, né, que você pode submeter o seu currículo, né, algumas talvez uma amostra de escrita acadêmica também para o nível de mestrado e doutorado, mas ambos precisam das cartas de recomendação de professores ou profissionais com quem você se relacionou que podem falar esse aluno é um bom aluno, ele merece ser aceito. Então, você pode ver que é um processo bastante holístico, trabalhoso, tem vários elementos que fazem parte, e é justamente por isso que o Education USA oferece a orientação, né? Para que você realmente consiga montar uma candidatura que seja competitiva e no fim, bem-sucedida. Né? Então, você está aqui hoje, né? Você está começando, dando o seu primeiro passo, né? O que que nós fazemos? Como que o Education USA pode te auxiliar? De duas formas, né? Nós temos o pacote, né? De five steps, né? Os cinco passos, ou as consultorias individuais, né? Verifique junto ao escritório mais próximo de você o que que faz mais sentido para o seu caso específico. E nossa atuação, ela está aí. Olha o tanto de coisa que nós podemos fazer. Nós temos os nossos workshops e bootcamps preparatórios para exames, né, revisão das suas redações, né, como fazer uma redação bem-sucedida. Tudo isso faz parte dos nossos workshops e bootcamps, né? Nós fazemos as traduções de documentos, como eu falei, e elas são certificadas pelo Departamento de Estados e aceitas por todas as instituições. Nós temos webinários regulares, tá? Quase toda semana tem ali um webinar acontecendo. Vou mostrar a nossa agenda para que você não perca nada. Nós temos o Essay Review Task Force, né? Para realmente você revisar essa redação, né? Redação parte muito importante do seu processo de aplicação. Então, saber que a sua redação realmente traduz os elementos de quem você é, né? Dentro do que eles esperam, né? Do que os admissions officers esperam de você é importante. Nós fazemos visitas nas universidades, né? Eles vêm até aqui para você bater um papo, principalmente nas nossas feiras, né? Que acontecem
a gente acontecia, né, sempre presencial, né, nas grandes cidades do Brasil, no mundo acontece também. Atualmente a gente tem feito tudo de maneira virtual, né, o que, de certa forma, faz com que mais universidades possam participar. Então, verifique se você sempre, sempre verifique, né, as nossas feiras, as nossas datas, para que você participe. Nós temos a biblioteca com material preparatório, né, para que você prepare-se para o SAT, ACT, GRE, GMAT, TOEFL, e as nossas horas de escritório, né? Como eu falei, são 400, mais de 400 escritórios no Brasil, então verifique qual que está aí mais perto da sua casa, né? Aqui alguns casos de alguns dos nossos alunos, né, que foram aceitos: o Felipe lá na Stetson, João em Harvard, o Luca em Dartmouth e o Carlos Eduardo lá na Minerva. Então, esses são alguns dos nossos alunos que foram aceitos, que participaram do processo com a gente e hoje estudam nos Estados Unidos, né? Engrossando aquela estatística que eu trouxe no começo, né? Que são 4 dos 16.600 que estão nos Estados Unidos hoje, né? Então, eles passaram pela nossa mão e hoje estão lá seguindo, estudando nos Estados Unidos. Esse aqui é uma das alguns dos recursos que eu considero mais importantes do Education USA. Junto com o Regional English Language Office, o nosso RELO, nós criamos o Essay Writing Resource Center, né, o Centro de Recursos para Escrita de Redações. É um curso de 9 módulos que você pode fazer totalmente gratuito. Aqui o link, né, para você acessar. São 9 módulos totalmente gratuitos que levam a sua escrita para um nível elevado, né, baseado realmente em experiências anteriores, né, e o que essas universidades esperam de você, como você pode escrever uma redação que vai trazer a sua candidatura para que ela seja muito, muito bem competitiva e, né, e bem-sucedida no final. Então, temos aí esses 9 módulos que você pode fazer gratuito para que você possa escrever cada vez melhor em inglês. Né? Nós temos esse programa que é voltado para jovens entre 15 e 17 anos, para ter uma experiência, né? Uma primeira experiência nos Estados Unidos. Você que está aí no ensino médio pensando: ah, será que eu quero realmente? Como que é essa coisa de estudar nos Estados Unidos? O Education USA Academy é justamente para isso, né? Além de você ter um curso de inglês, né, você vive dentro do campus durante um mês, né, 4 semanas nas suas férias de julho. Então você vai estar lá justamente para visitar essa universidade, para viver no campus, para respirar e viver esse ambiente acadêmico de uma maneira de imersão, para que, né, você tenha essa experiência. Será que é isso mesmo que eu quero? E viver, né? Então, o jovem de 15 a 17 anos pode participar desse programa. Então, entra lá no nosso site, no edusaacademy.org, para que você saiba mais sobre esse programa. Pode ser bastante relevante para você. Tá bom? Toda semana nós temos eventos. Destaco dois, que são os plantões e o Conversation Club, que acontece quase que diariamente. O nosso plantão, você sempre vai ter ali dois advisors à sua disposição. Eles ficam ali durante 1 hora respondendo dúvidas que você pode ter. É, né, um link permanente do Zoom, que fica aberto ali 1 hora todos os dias para que você tire alguma dúvida, faça perguntas, entenda um pouco melhor do que está acontecendo, né? Mas nós temos os eventos que acontecem diariamente. Então, fique de olho lá na nossa agenda, está aí o nosso site, o link para você olhar, né? Então, destaquei aqui esses dois, né? O Conversation Club e o Plantão, para que você faça uso, né, daquilo que há de mais que está disponível para você, né? E por fim, eu gostaria de falar do programa do Oportunidades Acadêmicas, que é um programa que é um xodó meu. Eu sou fã de carteirinha do programa Oportunidades Acadêmicas. E o programa Oportunidades Acadêmicas, ele trabalha justamente com os alunos que estão excluídos do processo de aplicação, né? São aqueles alunos que vêm de famílias de baixa renda, de famílias que não podem pagar nem mesmo o processo de aplicação. Note que eu não estou falando das mensalidades, das taxas acadêmicas ou do custo de vida dos Estados Unidos. Esses alunos, eles nem aplicam, eles nem tentam o processo de candidatura porque eles não têm dinheiro para pagar uma prova do TOEFL, por exemplo, ou uma prova do SAT, enfim, nem as taxas de aplicação dessas universidades. Nós não queremos que isso seja um fator decisivo se esse aluno estuda nos Estados Unidos ou não. E é justamente para isso que existe o programa Oportunidades Acadêmicas. É justamente para que esses alunos que demonstram não possuir os recursos para pagar o processo de aplicação de candidatura,
esses alunos, eles têm todo esse processo pago pelo programa. Então, isso envolve os custos associados aos processos de orientação, às provas, às taxas de candidatura, às taxas consulares, do visto. Então, esse aluno ele vai receber um pacote de auxílio para que esses alunos, que são excelentes alunos, né, com uma performance, um desempenho acadêmico impecável, um nível de inglês elevado, mas que eles não teriam acesso ao ensino superior dos Estados Unidos, porque eles não conseguiriam nem bancar o processo de aplicação. Nós bancamos esse processo de aplicação para esses alunos. Então, eu convido vocês a verificar isso. É um programa global, acontece no Brasil e em todos os países onde tem o Education USA. Então, você veja lá se você faz parte, né, dos critérios de elegibilidade e veja, né, então, para que você possa participar, né? E aí você tem alunos brilhantes, alunos absolutamente brilhantes, que hoje estudam nos Estados Unidos ou que têm a oportunidade de estudar nos Estados Unidos, porque, né, esse programa ele existe e ele banca esse processo de aplicação. Então, eu deixo aqui as minhas redes sociais, o nosso Facebook, Instagram, né, os nossos contatos de e-mail e telefone, para que você realmente entre em contato e faça uso daquilo que o Education USA existe para te servir, né? Então, nós estamos aqui justamente, né, para fazer essa ponte, né, entre os alunos internacionais brasileiros e os Estados Unidos. Então, para mim é um grande prazer, agradeço imensamente a Darlene pelo convite e todos vocês aí do YouTube, que vocês façam uso, né, do Education USA, que nós estamos aqui para ajudá-los. Muito obrigado e um grande abraço. Obrigada. Thank you so much, Luis. Everything you shared, and I was making notes. I loved that you pointed out that the goal is to find the best fit, because often I find with international students, they've heard of Harvard, they've heard of Yale, but they don't realize that there are thousands of other high quality higher education programs that could benefit them here in the United States. So thank you for stressing that. And of course, you know, I'm excited about the Opportunity Fund because it's very important to me that access is not limited to students who, by accident of birth, were born into families that could afford for them to go to university. So thank you so much. Thank you for your time. Thank you for joining us. And I look forward to getting the feedback in the comments about the students who will be accessing what Education USA offers there in Brazil and hopefully worldwide. Yeah, thank you. So Education USA is, you know, spread over 170 countries. So I'm pretty sure that, you know, there is an Education USA very close to where you are, wherever you are around the world. An Opportunity Funds program is also a global program. It does not only happen here in Brazil, but all over the world. So make sure that you really use all the resources that Education USA has to offer. And as you said, it's very common for students to know about Ivy League schools. You know, they've heard of Harvard, they've heard of Yale, they've heard of Columbia, or, you know, maybe Stanford, or, but you know, there are 4,700 US higher educations for you to choose from. One is going to be ideal for you. Maybe it's Harvard. I don't know. We need to really, so we just need to make sure that, you know, you don't focus too much on one university over the other. It's just knowing that there are a variety of possibilities that you may choose from. And Education USA does exactly that, is help you find that best fit. And, you know, I know that studying in the United States is, you know, more than a goal, is a dream for most people, because it is the best education in the world. And making sure that these gets to a greater amount of people, regardless of where they come from, regardless of how much money they have, this is something that can really make a difference in the world. So I'm really proud to be part of the Education USA network, and especially the Opportunity Funds program.
So yeah, make sure that you have access to, you know, that you access everything that Education USA has to offer. Okay. All right. Thank you all for joining us. And again, thank you, Luis. And please comment below if this is, I know it's going to be helpful, so I'm not even going to say if this video was helpful to you, but tell me how it helped. And I look forward to next time. Bye-bye. Don't forget to like and subscribe, and I'll see you in the comments.